de morto, um monstro que vem do além. 1, 2, não olhe pra trás. 3, 4, correr não adianta mais. 5, 6, chegou sua vez. 7, 8, 9, 10, ele vai puxar seus pés. 1, 2, não olhe pra trás. 3, 4, correr não adianta mais. 5, 6, chegou a sua vez. 7, 8, 9, 10, ele vai puxar seus pés. La la la.